Deus lhe faz sonhar e realizar algo novo. Quantas vezes o nosso coração está sonhando com algo que em outrora nós não sonhávamos? Quantas vezes na nossa lista de metas ou objetivos nós temos itens que não tínhamos antes? Quantas vezes a nossa vida vai passando, sabe, por essa transformação? Quantas vezes nós vamos nos deparando com as novidades que surgem na nossa caminhada. E nós olhamos e falamos assim: nossa, quem diria que um dia isso seria um desejo do meu coração? Quem diria que um dia eu desejaria alcançar isso na minha vida? Quem diria que isso ainda seria um sonho para mim? Deus manda dizer para você: ei, sonhos novos têm surgido no seu coração, não é verdade? Sonhos novos têm surgido dentro da tua alma. Coisas que às vezes você nem sabe explicar, não é? Às vezes alguém até brinca com você e fala: quem diria que você gostaria disso? Quem diria que um dia você trabalharia por isso? Quem diria que você sonharia com isso, não é verdade? Sabe o que é isso? É Deus implementando os sonhos dele dentro do teu coração. Eu quero declarar e profetizar que aquilo com que você tem sonhado, a novidade que no teu coração tem surgido, é exatamente o que você vai concretizar. Você crê? Declara: eu creio. Creio nessa palavra. Declara aí: eu creio nessa palavra, eu creio nessa palavra. Deus trouxe alguém até aqui para dizer: te faço sonhar com coisas novas, te faço sonhar com novidades, te faço desejar aquilo que outrora era irrelevante dentro da tua história, era insignificante dentro do teu percurso, porém Deus sabe o que é o melhor para você. Então te prepara, sabe por quê? Porque novidades dentro do teu coração, ei, muitas outras novidades vão começar a nascer. Isso é Deus dizendo para você nesta hora: os meus sonhos são maiores do que os teus, os meus planos e projetos melhores do que os teus. Então, em nome do Senhor Jesus, não temas as novidades que o Senhor trouxer dentro da tua alma. Tem coisa que você vai olhar de maneira diferente. Tem coisas que você vai olhar, sabe, de uma forma como você nunca olhou. Você vai olhar e vai dizer: nossa, isso daqui para mim era insignificante, agora é importante. Nossa, isso daqui para mim nem fazia parte da minha lista de desejos, agora é um desejo do meu coração. E Deus manda dizer aqui para alguém: se é para você, declara: essa palavra é para mim, essa palavra é para mim. Deus manda dizer aqui para alguém: você não vai somente sonhar com algo novo, você vai realizar coisas novas. Você crê nessa palavra? Você não vai somente sonhar com algo novo, você vai realizar coisas novas. Existem coisas, queridos, na minha e na tua vida, na minha e na tua história, sabe? Que às vezes vem trazendo uma transformação de dentro para fora, onde você não entende nada. Você diz: meu Deus, quem diria que os meus olhos se abririam para isso? Quem diria que o meu coração desejaria isso? Quem diria que eu sonharia com isso? Deus manda dizer: sou eu implementando na tua vida, porque eu sei o que verdadeiramente irá te satisfazer neste lugar. Eu sei o que verdadeiramente trará abundância dentro da tua alma. Eu sei aquilo que realmente irá te alegrar. Queridos, eu acho tremendo. Deus, quando preciso, modifica até os nossos sonhos. Deixa eu te contar aqui uma coisa. E às vezes nós nos intimidamos diante disso. Porque nós olhamos e falamos: ah, mas eu nunca sonhei com isso. Ah, mas eu nunca projetei isso. Ah, mas eu nunca arquitetei isso. Ah, eu não sei, sabe? É, até mesmo, deixa eu te contar aqui uma coisa, até mesmo como uma resistência da nossa alma àquilo que é novo na nossa vida. Até mesmo como uma resistência, sabe? Você olha e diz assim: ah, Deus, eu nunca sonhei com isso, então eu não sei. Vai que é só uma vontade passageira, vai que é só um pensamento que passou aqui na minha cabeça, vai que isso daí não vai se encaixar dentro da minha história. Porém, Deus manda dizer para você: não tema o tempo de transição, o tempo de novidade, as coisas novas que eu estou trazendo como sonho para o teu coração. Deus manda dizer para você neste exato momento: ei, você vai sonhar com coisa nova e você também vai realizar novas realizações, novas vitórias, novas concretizações. Deus manda dizer para você que
verdadeiramente é um tempo de novidade. Não se assuste também, não se intimide. Ei, a tua alma por vezes vai tentar resistir, porque tudo que é novo assusta. Tudo que é novo, sabe, impacta. Mas Deus manda dizer para você: olha para frente com fé e esperança, porque você não vai somente sonhar com algo novo, você vai realizar. Tem coisa que você vai estar lá comemorando e vai olhar para quem tá do lado e vai dizer: quem diria que eu estaria aqui? Quem diria que eu estaria fazendo isso? Quem diria que essa vitória me alegraria? Quem diria que isso seria o foco, o alvo dos meus esforços e dedicação? Deus manda dizer para você coisa nova. Ele tá trazendo para a palma da tua mão novidade. Ele tá trazendo para a tua vida. Deus manda dizer assim para você: levanta a tua cabeça, coisas grandes eu vou operar. Levanta a tua cabeça, daqui a pouquinho, um sonho, sabe, novo, recente, que dentro do teu coração, papai está dizendo, vai encontrar uma concretização aí onde você está. Deus manda dizer para você que aquilo que você tem sonhado no teu coração é uma implementação dos sonhos de Deus na tua vida. Você está entendendo? Deus modificou alguns sonhos, sim. Não se assuste com as mudanças, porque quando a gente, não é? Tem hora que a gente nem sabe mais porque quer tanto alguma coisa. Tem hora que a gente nem sabe mais porque que, não é? Por que que a gente tá se dedicando tanto a algo? Tem hora que a gente nem entende mais. É só o automático da nossa alma trabalhando. Porque Deus já modificou o sonho. Porque Deus já modificou o projeto. Porque Deus já implementou do jeito dele aquilo que era nosso. Tu tá entendendo? Então, não temas as mudanças. Não tema as transições. Não tema as novidades. Porque Deus manda dizer pra você nesta hora: você vai sonhar coisa nova. E também vai realizar, porque antes desse sonho nascer no teu coração, nasceu no coração de Deus e na tua vida ele implementou para concretizar. Você crê, tomar posse e recebe? Entende que Deus marcou aqui um particular contigo? Então confirma aí nos comentários com o teu amém, amém, queridos, glórias a Deus. Deixa eu orar juntamente com você. Coloca o teu pedido, coloca a tua petição, que eu quero orar juntamente com você nessa. Glórias a Deus! Deixa eu orar com você nesse exato momento. Coloca aí teu pedido. Antes da gente orar, deixa a curtida, compartilha essa mensagem com alguém. Alguém precisa ouvir a palavra de Deus e o canal de bênção vai ser você, então deixa Deus te usar. Oremos em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada. Obrigada pelo teu mover, obrigada pelo teu cuidado, obrigada pelo teu agir, obrigada, Deus, porque o Senhor não tem nos deixado esquecido, abandonado, não, ao contrário, o Senhor tem implementado na nossa vida, tem modificado, Senhor, sonhos, planos, projetos, de uma maneira que às vezes a nossa alma está resistindo e nós estamos fazendo algo até sem entender porque ainda estamos fazendo aquilo. Se já não gera mais o mesmo ânimo no nosso coração, é porque o Senhor já trouxe a modificação e nós tememos a transição. Mas Deus, quer queremos nos lançar na tua presença e queremos realizar aquilo que o Senhor tem sonhado para nós. Se o Senhor sonhou, ah, Deus, nós queremos abraçar, nos esforçar, nos dedicar naquilo que o próprio Deus planejou para nossa vida, porque nós sabemos que o Senhor sempre tem o melhor. Declaro e profetizo que os sonhos de Deus irão se realizar. Novas metas, novos objetivos, novos sonhos ao teu coração, Deus trará e concretizará cada um deles na tua vida. Você crê, toma posse, recebe, ora junto comigo aí do outro lado. Então, em nome de Jesus, confirma aí nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Que papai do céu te abençoe de uma forma poderosíssima. Seja contigo hoje e sempre. Marca 3 pessoas para ouvir essa mensagem de Deus com você aqui hoje, tá bom? Beijo grande no coração. Fica na paz de Cristo. Te amo em Cristo Jesus. Amém.